Sejam muito bem-vindos, Rodrigo Almeida, da Sua Terrenos Litoral Imóveis, com o compromisso de sempre trazer produtos de altíssima qualidade. Hoje se trata do imóvel maravilhoso, extremamente maravilhoso, quatro suítes, são 356 metros de área construída. Estou aqui na região da piscina, do ambiente gourmet. Não tem um detalhe para ser feito nesse imóvel. Muito bem acabado. Olha só. Você tem um salão livre aqui embaixo também. Olha o detalhe das paredes. Piso, toda a estrutura, uma estrutura muito bem reforçada. Um imóvel relativamente novo. Eu vou mostrar para vocês cada detalhe disso. Olha só, aqui é onde era o ateliê, pode ser muito bem utilizado como mais um dormitório ou um home office, por mais que tenha um home office lá em cima. Nós vamos ver cada detalhe dessa maravilha. Tá dentro de, esse imóvel está em um condomínio de alto padrão em Mogi das Cruzes, tá? Perceba que não tem portão, segurança 24 horas reforçada. Olha só. Vamos acompanhar aqui cada detalhe. Olha esse porcelanato, pessoal. Acompanhe cada detalhe. Olha só. Perceba esse detalhe interessante desse vão livre que tem aqui na integração dos ambientes. Olha só. Um mármore verde Ubatuba. Olha o vão desse ambiente de estar, jantar. Detalhe de acabamento. Olha essas sancas. Um grande detalhe, aqui no fundo do imóvel você tem uma área de APP, ou seja, uma área permanente, não pode ser edificada, não pode ser feita a supressão dela. Então essa paz e tranquilidade de segunda a segunda. Aqui eu estou no pavimento, no primeiro pavimento, né? Ou considerado como pavimento térreo, para mostrar para vocês. Aqui estou na lavanderia. Percebam que lá embaixo nós temos esse mesmo ambiente aqui, né? Para eu acomodar do seu produto de limpeza. Olha só, voltando aqui para a área de processamento, né? A cozinha, o ambiente das salas. E agora nós vamos visitar a parte dos dormitórios. A casa segue o mesmo padrão nas escadas, desse lindo porcelanato. Um detalhe muito importante é isso, olha só. O fechamento em vidro para luminosidade que entra no seu custo-benefício. Você não precisa acender as luzes por conta desse grande detalhe nesse imóvel. Vamos ver os dormitórios. Você tem mais um dormitório que é semelhante a esse aqui, ó. Todos eles são com closet, tá? Todos muito bem acabados. Aqui nós mostramos todos os detalhes para vocês. Aqui a vista de cima fica mais bela ainda. Olha só.
Um detalhe aqui que os dormitórios, eles são de frente para as varandas. Aqui estou na parte de trás do imóvel e nós vamos ver lá na parte da frente agora. Uma visão clara da piscina. Tem uma cisterna aqui com mais de 2.500 litros, tá ok? Vamos lá. Vamos acompanhar cada detalhe desse imóvel maravilhoso. 300 metros de terreno, são 356 metros de construção, muito bem construída. Todos eles são dormitórios com closet. Parte frontal do imóvel. Essa varanda liga esse dormitório que nós acabamos de sair e vai dar acesso ao outro. Olha só. Bom, arborismo muito bem cuidado. O seu acesso para suas vagas de estacionamento. Interessantíssimo, rua sem saída. E é isso. Se você se identificou com esse imóvel, envie a sua mensagem, estamos aguardando com muita alegria para poder te atender, para você conhecer cada detalhe desse imóvel maravilhoso. Um abraço e bons negócios.